Meus amigos que acompanham aqui os nossos vídeos, aquele abraço. Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui na casa do tio Patônio. É, vídeo esse onde a gente veio aqui fazer uma visita, conversar, dar aquele banho, dialogar. E ele já entrou ali para dentro de casa, meus amigos. A gatinha está aqui na recepção. Mais uma vez, só alegria, só gratidão aos nossos amigos e amigas. Você que vem acompanhando nossos vídeos. Aquele abraço. É, agradecer a cada um que vem assistindo nossos vídeos. Que vem assim compartilhando. E aqui é o pé de matapastão, olha só. Bem florido, viu? Uma flor muito bonita. E estamos por aqui, já entrei, gente, porque o sol tá quente, o sol tá radiante, o sol tá bonito. Afinal, estamos na região norte do Piauí, nesse lugar maravilhoso de sol aconchegante. É aqui, a residência do tio Patônio, essa pessoa assim, muito conhecida através dos nossos vídeos, dos vídeos da TV Cultural Chico Museu, Bastidores. Tanto outros amigos que por aqui já passaram, né? É o caso do nosso amigo Rodrigo Ferragens. É o caso do nosso amigo Sítio Cesário, Rafael Filho da Roça, Neném Nossas Coisas, Gil do Pescador. E tanto outros amigos, eu estou entrando na sua casa. Pode entrar? É? É? Este? Como é que tá? Tá melhor. Tá melhor? Tá gripado? Não. Não? Eita, mas dormiu um sono. Eu tô vendo, o olho tá inchado de dormir. Tá certo. É bom dormir, né? Relaxar um pouco. Não, tá sozinho é bom ficar quietinho, né, não? Aí vem um sono, aquela vontade de dormir. Eu vim trazer seu almoço. Você quer almoçar? E seria bom a gente fazer outra atividade antes do almoço. Se banhar no banho. É o quê? Se banhar no banho. Por quê? Porque... Não, mas a água da caixa tá meio que fogo. A temperatura da água tá igual com o seu corpo, a pintura do corpo. Vamos tomar aquele banho, quando terminar a gente vai almoçar, quando terminar nós vamos continuar conversando. Né? É sim. Pois é, eu tô aqui, Chaguinha Pescador, viu? Eu sou o Chaguinha Pescador. E você é quem? Francisco. Francisco de quê? Francisco Cunha. Ah, Francisco Cunha. Francisco Cunha é o que do Chaguinha Pescador? É ti. É ti? É. Ah, entendi. Por que você é meu ti? Você é meu sobrinho. Ah, eu sou seu sobrinho, tá certo. Você é primo legítimo do papai, primo legítimo da mamãe, então é meu tio. Que bom. Depois vamos cuidar, tomar um banho pra tirar aqui essas mapirungas. Ah, eu acho que hoje não tem mapirunga, não. Tem não? Ah, pois que bom. Vamos só tomar um banho mesmo, só pra esfriar o corpo. Assim, pra ficar aqui aquela ventilação boa, passar um loção... Passar um creme nos cabelos. Ah, sim. E o sol tá quente, né, Ti? Tem uma rolinha cantando pra ali. Você sabe que rolinha é? Sim. Aquela faz... Fupa, ó. Eu vou ver pedrinho.
É, como é o nome dela? Lina. Ah, sim. Pois tá certo, vou buscar água aqui. Já já nós volta aqui no vídeo para almoçar, para ter uma boa conversa. E só assim é agradecer a você que vem assistindo nossos vídeos, tanto os vídeos aqui do Tio Patonho, como os vídeos das pescarias, os vídeos lá com a família pescador. Meu muito obrigado. Aquele abraço. E vamos voltar já já aqui no vídeo novamente. É questão de segundos. Aí depois do banho, depois daquele trato. Eu vou ver isso aqui, gente. Almoçar. Deixar ele ficar bem à vontade. E aí, mais uma vez, só gratidão. Em primeiro lugar, agradecer a Deus pela oportunidade que Deus está me dando assim para mim estar cuidando aqui do Tio Patão. Cuidando não, fazendo a minha parte social aqui, dar aquele banho, cortar as unhas, tirar a barba e tantas outras atividades que assim for necessário, não só com o Tio Patonho, mas com qualquer irmão que estiver precisando aqui na minha região. Eu não vou medir esforços para estar ajudando, fazendo a minha parte, porque o dia de amanhã só pertence a Deus. Por isso, vamos começar a fazer a nossa escada hoje, para quando for amanhã, se a gente precisar, a gente não sabe qual o nosso destino, assim, de qual a nossa sorte, só Deus saberá, só Deus sabe. Então, é uma coisa bem, assim, bem elaborada. Já pensou se a gente soubesse como é que ia ser o nosso dia de amanhã? Se a gente soubesse como é que ia ser daqui a 2 anos. Não sei. O mais importante de tudo é a gente viver o hoje. Fazer o que for preciso, que tiver ao alcance da gente. E amanhã Deus nos dará a recompensa. Os amigos que gostam desse tipo de trabalho, que tem um reconhecimento, é muito bom. As pessoas que nos mandam mensagem, que deixam aqui nos comentários nos parabenizando. Vocês não querem saber o tamanho da força, da motivação que você está nos trazendo. Então, sou muito grato. Em primeiro lugar, a Deus. Sou grato ao Chico Museu por ter me trazido para cá, para esse mundo de rede social, onde eu só tinha apenas um Facebook, um WhatsApp. Hoje, através do canal Chaguinha Pescador, da TV Cultural Chico Museu e de tantos outros canais de amigos que têm vindo nos visitar, que a gente, que eu tenho aparecido nos vídeos, a gente tem um vasto conhecimento. Então sou grato eternamente a você que está aqui com a gente, a você que é inscrito, a você que vem nos visitar, você que está do outro lado aí, que tem a imensa vontade de vir. E às vezes assim, por questão financeira, outros por questão de saúde, outro é o trabalho, que não favorece, não tem possibilidade de vir. A gente entende. E aqueles que por aqui, e aqueles que por aqui passaram, que vieram nos visitar pessoalmente, meu muito obrigado pela disponibilidade. Você sai de tão longe para estar aqui com a gente, visitando pessoalmente. Só temos a agradecer, meus amigos. Gratidão é a palavra de hoje, de amanhã e de sempre. Às vezes eu fico me perguntando, ai meu Deus, tudo isso vem acontecendo nas nossas vidas. Eu falo nas nossas vidas, sim, na vida da família pescador. O conhecimento, isso é tão bom. Quando a gente está num lugar que alguém, olha, eu te conheço, te assisti lá da TV Cultural Chico Museu,
ou diz assim, eu já assisto teus vídeos. Nossa, é gratificante demais. Então, mais uma vez, só alegria e só gratidão. Aí daqui a pouco eu vou conversar mais um pouquinho com o tio Patônio, pra gente poder estar finalizando o vídeo, porque agora o diálogo aqui é Patônio e colher, colher e Patônio, arroz na boca ali, a carne, a mastigação total. E acompanha nós. Tá fria? Tá. Pra beber. Você vai comer esse restante aqui de comida, vai? Não. Não? Não. Pois beba. Comer um bocado dessa água aí, né? Ah, pois beba. É bom beber. Tem que beber pra... Beber é saúde. Mais? É. Tá bom, vou já bebendo que eu vou lavar a vasilha agora, tá bom? É. Eu já botei comida pra gatinha, viu? É. Ela tá aqui, ó gente, a gatinha tá aqui se alimentando, viu? Olha só. É. Às vezes os amigos perguntam, cadê a gatinha? Como é que tá? A gatinha tá bem, tá saudável. É. E a gente também tem o máximo de cuidado aqui pra tá colocando a refeição dela. É. Né? É. Vou tirar a sobremesa, vamos comer um pedacinho de rapadura para tirar o sal da comida. Não. Você não quer não? Não. Eu posso comer um pedacinho? Não. Pode? Não. Vou comer aqui um pedacinho. Vou tirar um pedacinho para você também. É. Tá bom? É. Vou me dar aqui o copo. Calma aí, já já. Aí, ó. Um pedacinho de rapadura para tirar o gosto do... Dá comida. Vou comer um pedaço aqui também, viu? Aí, deite aí na rede que eu vou me deitar na cama. Vou se deitar. A rede é forte. Tira o chinelo. Você esqueceu de alguma coisa? Não. Não? Não. Ah, pois se deite. Pode botar os pés pra dentro da rede. Isso. Ajeita a bolsa. Então é só botar aqui as varandas da rede pra fora. Aí. Deita um pouquinho. Eu vou ligar aqui o ventilador. Vou me deitar aqui na cama. Pra não demorar um pouquinho. Ah, mas os pés tá de pendurado. Isso. Bota os pés pra dentro da rede. Ah, desse jeito. Pode deitar a cabeça. Isso, eu vou ligar ali o ventilador, viu? Aí, meus amigos, o ventilador ligado. Tá bom o vento? É? Vou escuchar um pouquinho. Vamos deitar aqui também, viu? É bom você deitar de rede? É. É pra você dormir nela, tio, todo dia. De noite. Você... Por quê? Você tem medo, é? Não. Ah. Pronto, o tio Patão vai relaxar um pouco aqui.
E aí, mais uma vez, é só alegria, só gratidão a todos os nossos amigos e amigas. Muito obrigado pelo carinho. Lá o Chaguinho Pescador, lá no espelho, viu? E aí, dizer que depois tem mais vídeos e mais vídeos. Obrigado a você que gosta dos vídeos aqui com o Tio Patonho. Gente, um pouco do barulho que é o ventilador, ele tá ligado aqui. Eu pretendo em breve dormir as 3 noites aqui consecutivas, parece que o Pablo costuma dormir nessa rede. Né? Até logo! E até o próximo vídeo, meus amigos. Se inscreva, se ainda não é inscrito, dizer que depois tem mais vídeos e mais vídeos. Valeu! Tchau, tchau! Abração a todos! Até outro dia! Se eu quiser, Até logo! eu vou.